Boa noite, gente. Aqui é o Zé Rock. Tá ouvindo aí? O cantar da Saracura Três Potes. Ela tava aqui pertinho de mim, de um bandinho aqui. E o outro tá lá na frente. Tinha um bandinho cantando aqui, parou de cantar. Aí o outro tá ali na frente, ó. Ó. Tá ouvindo? Tem bastante dela aqui. É uma bênção de Deus. Muito lindo. Agora noitinha, né? Quando começa a anoitecer, elas cantam. E de manhã cedo também elas cantam. Agora tá anoitecendo aqui, ó. Olha aí. Tá vendo aí? Ó. Tá começando a escurecer. Escurecendo, né? É a hora que elas vão... Elas vão se ajuntando e dando sinais, né? Que estão... viva, né? Sobreviveram. Porque elas ficam espalhadas. Fica um grupinho aqui, um grupinho lá. E elas comunicam uma com a outra agora numa hora dessa. Olha aí. É isso aí, pessoal. Aqui é o Zé Rock. O Zé Rock tá aqui. Fazendo vídeo pra vocês. Que Deus abençoe vocês. Me sigam lá. No YouTube, no Cauê. E... tamo junto, né? Quero postar mais vídeo pra vocês. E eu acredito que tudo vai dar certo, né? Aí vendo o vídeo do outro, assistindo, cooperando, né? E assim nós chegamos lá em nome de Jesus. Importante pra mim é falar de Jesus Cristo pra vocês. Todos vocês precisam da salvação. O Senhor Jesus disse, né? Não é da minha vontade que nenhum se perca. Nenhum, mas que todos, de uma maneira global, que lindo, né? Sejam salvos, salvo pela graça que vem do Senhor para todos nós. Deus abençoe, amados, estamos bem pertinho, juntos, em nome de Jesus. Deus abençoe a saudação aqui da mão do Zé Rock. Olha aí. Zé Rock saúda e Zé Rock abençoa, porque foi para isso, né, que o Senhor Jesus chamou Zé Rock, deu essa missão para o Zé Rock, para abençoar as pessoas, para que venha entendimento nas vossas mentes. Amém. Glória a Deus. Amém. Que Deus abençoe a todos.